Thank you. Good boy. Bom. Felas, então é isso. Eu vou. Como é que eu vou traduzir pra ela? Que eu vou agradecer ela com a recepção. E agradecer o Woody também, mano. Porque. Mano, que foda de conteúdo. Deixa o like. What is Madison Square Garden? It's where they have, like, really, really, like, huge events. I wanna thank you because you have content. You know content? Yes. You have a. I will say in Portuguese and eu agradeci ela, galera, por ela ter aberto a porta da casa dela e agradecer a oportunidade que ela me deu de conhecer ela, because she have a opinion, she have a you are different. Look at this. Ela tem opinião, ela é diferente. Mano, ela tem conteúdo, have a content, have a opinion, have a she likes gold, she likes she wanna be in London. Many. Muitas coisas, faz. Gostei demais dela, ela tem opinião. É difícil você conhecer pessoas que têm uma opinião, que têm uma visão, uma ideologia, tá ligado? Ela é artista, ela, tem as, ela fez a sereia dela, mano. Do you know sereia? You make a. Oh, the mermaid. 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 Ela fez a parada, tipo, boa brisa, mano. E ela dança à noite. It's really great. E ela vai me levar pra comer. Mano, olha que chique. Compramos a comida. Olhando, looking for. How can I say Liberty State? You want to say the Empire State? No, Liberty. What? Liberty. The Statue of Liberty. Statue Liberty. Mano, estamos comendo em frente a Statue Liberty. Mano, a pronúncia aqui é muito foda, velho. Mano, olha isso, velho. Mano, olha onde a gente tá, França. Mano, pra mim valeu a viagem, sabe, mano? Poder conhecer uma pessoa diferente, uma pessoa que tem. É difícil, como eu te falei, é difícil ter, conhecer alguma pessoa, tipo, uma mulher skatista. Sei lá, nunca conheci, mano. Que, tem, que curte roupa diferente. Vai falar estranha. Curte roupa diferente. Ela falou que ela não gosta de roupa colorida. Ela gosta de roupa preta. Ela gosta de ouro. Ela é formada em contabilidade e psicologia. Ela gosta de arte. Ela. Mano, diferente, velho. Ela é americana, velho. Tipo, porra. Passei a tarde com ela. Gravando, fazendo conteúdo, postando. Mano, que foda, Felas. And ela me apresentou um restaurante novo. You like this restaurant? Yeah, it's good. Chicken? It's good. Yeah, it's like potato. A honey chicken, quinoa. Quinoa. The pronunciation is different. Então é isso, Felas. Show like. You need to balance first. No, balance no. First. Like this. No, balance. You need to balance, like, just go with your feet first. Okay. Yes. Be careful. Be careful. Oh, my oh, God. Oh, meu Deus. Oh, my God. Be careful. Use the brake. Use the brake. Só os brasileiros fazem a gringada aqui. Aham! Mano, que top! E aí, pai? De novo nós aí, pai? De novo, né, velho? Outro rolê. E aí? Outro rolê, só de quebra. Olha o apartamento. Aqui eu moraria, Nova pai. York, porra! Pô, papo de quê? 50 milhões de apartamento aqui? Não, né? Mas o alugar dá. Ah, não, alugar dá. 4.600 dólares por mês. Dá. Dá. Não é tão fácil dar assim, não. Se a gente arrumar uma agiota, dá, velho. O negócio é botar na conta do agiota. E essa vista aí? Porra. Aí você tem que colar em bosta, velho. Só que agora você vai ficar agarrado aqui, né? Muito evento. Muito evento, pai. Muito evento. Sexta-feira nós estamos indo de novo. Sábado nós estamos indo de novo. Macho. Se você conseguir colar em bosta. Mas qualquer coisa eu desço lá em Miami, pô. Se tiver um rolê isso? Top lá. Vamos pra cima. You accept my invite? What was that? You accept my invite? For helicoptering? Yeah. Let's do it. Yeah, that would be sweet. Você já foi, né, pai? Aonde? No helicóptero. Chave, top. Só que o dia que eu fui,
era inverno, tava menos 17 graus aqui no chão. Lá em cima, tava frio, papo. Mas não nevava menos 17, não? Não, nesse dia não tava nevando, não. Nessa época tava nevando, mas nesse dia não tava nevando, tava de boa o tempo. De boa sim, sem neve, né? É muito frio. Só que eu fui pra fazer a intro, né? Agora no verão vai ser top. Mas aí leva vai de tênis, pra você poder fazer a fotinha com o pezinho do lado de fora. Um chinelo, né, pai? Quebrado. Não pode subir de chinelo, não tem que subir descalço. Eles amarram tudo, eles vão amarrar seu telefone, se você tiver GoPro, eles vão amarrar a GoPro, fica tudo amarrado no helicóptero, que é muito alto, não pode cair nada. Mano. Quatro e meia da madruga, tamo estudando. Tô vendo série, na realidade, agora, né? Vou dormir, daqui a pouco vou treinar em jejum, fãs. Faz dois dias que eu não treino. Hoje eu passei o dia dentro do hotel. Descansando também, né, fãs? Porra, passei 4 anos da minha vida trabalhando todo dia. Eu lembro que quando minha mãe era viva, quando ela me via no quarto assim, ah, filha. Porque tem dia que a gente quer ficar no quarto, né, mano? E ontem foi um dia desse. Então eu vou terminar de assistir a série ali, esse vídeo. Eu vou programar esse vídeo pra vocês. E vou tomar um banho e vou treinar, mano. Amanhã. Acordar bem, meter marcha. Tô muito com vontade de colocar tudo que eu tô estudando em prática, velho. Quando eu voltar pro Brasil, tá ligado? Eu amo Nova York, mas eu ainda não tô preparado pra morar aqui, né? Tava vendo os vídeos da gringa, mano, muito humilde ela. Inclusive, eu chamei ela pra ir dar um rolê de helicóptero hoje. E ela falou que tava ocupada porque ela tem um show sexta. Eu vou ir no show dela. Galera, vou deixar o arroba dela aí pra vocês mandar lá. Ô, Toguro, gostei. Ela muito humilde, muito gente boa, muito educada. Mano, o Rudy, mano, cara... Mano, ele é diferente, velho. Fala pra tu, é um bicho diferente. Quem vê de fora acha que julga muito. Eu também já julguei e falei, mano, o cara é tchola. Quando a gente foi ver, mano, o cara é... Ele é de tão educado que ele é, ele aparenta ser uma sabe, Felas? Então, mano, muita coisa que tá aqui, Felas, eu quero colocar em prática na minha vida. Já tô colocando, graças a Deus, eu separei um determinado momento do meu dia pra estudar. Velocidade 2.0, eu não consigo mais ver velocidade... Vídeo em 1.0. E esse mês eu ainda quero introduzir, estudar pronúncia em inglês, mano. Colocar vídeos em inglês e meter marcha na pronúncia, porque eu senti falta. Todo ano quando eu viajo, eu compro um caderno e falo, mano, vou introduzir em inglês. Mas só agora eu consegui me encaixar e estudar inglês, mano. Olha a vista do hotel, né, Fãs? Não tem nem o que falar. Eu tinha uma viagem programada pra Los Angeles, mas acabei... Era um trabalho que eu ia fazer lá. E acabei alterando. Então eu vou ficar mais um tempo aqui em Nova York, né? Acabei de atualizar o meu hotel. Muito feliz, mano. Muito feliz, sabe? De estar onde eu tô aqui hoje. E tá com vocês, tudo dando certo. Tudo indo pra frente. E marcha, Felas. Acompanha o Facebook, acompanha o Telegram. Acompanha minhas redes sociais aí. Tamo junto, é marcha.